Então tá, pessoal, meu nome é Christian. Tá todo mundo me escutando aí? Caso se eu começar a baixar a voz, o que é normal, me avisem aí, podem gritar. Então a palestra de hoje que eu vou falar para vocês é sobre o Word Embeddings, né? Vou explicar como é que funciona, o que é isso e os modelos para o Word Embedding. Já botei no subtítulo também, né? Que é uma introdução não exaustiva, ou seja, cobrir todo esse assunto, né? Numa palestra de 30, 40 minutos não tem como, então vou dar só uma pincelada superficial sobre o que são Word Embeddings, o conceito por trás disso, falar sobre algum modelo bem pontual e depois, se der tempo, fazer uma demo também, né? Mostrando código, etc. Então, o que eu falei primeiro vai ter fazer uma introdução bem básica aí, depois falar sobre o Word2Vec, que é uma técnica específica para criar Word Embeddings. Tem uma demo aqui depois do Word2Vec e, se der tempo, daí dá para falar sobre o Word Mover Distance, que é, na verdade, uma técnica para calcular a distância entre sentenças e utilizando o Word2Vec também, né? Então, meu nome é Christian, já falei, já se apresentou antes. Eu trabalho aqui na HP como engenheiro de aprendizado de máquina. Aí está meu blog, GitHub, tem alguns projetos open source, ali quem tiver interesse, depois a gente vai disponibilizar os slides, né? Eu queria começar então falando primeiro sobre algumas ideias, né? Alguns fundamentos bem mais antigos do que os modelos recentes do machine learning. Queria falar sobre esse filósofo que é o Wittgenstein. Ele era um filósofo austríaco, né, que trabalhava com filosofia da linguagem. E eu queria contar uma história só sobre alguns fundamentos que vêm lá de trás e que muita gente hoje às vezes esquece, né, de onde veio a ideia, os fundamentos ou o embasamento por trás das ideias dos modelos de machine learning, modelos estatísticos que se tem hoje, né? Então, o Wittgenstein, ele trabalhava com filosofia da linguagem, né? Ele queria tentar compreender o que a gente conseguia aprender sobre a nossa realidade. E ele criou uma metáfora, né, que se chamou a metáfora pictória da linguagem, né, que ele acabou se dando conta que, por exemplo, um artista, ele tinha uma tela onde ele pintava uma paisagem, né, e muitas vezes o que ele se deu conta é que aquela tela era muito diferente de uma paisagem, mas dispondo a tinta de uma forma específica, ele conseguia representar aquela paisagem, certo? Então ele chamou o que tinha em comum do que foi desenhado naquela tela dele e a paisagem de forma lógica, né? Ele chamou isso de uma forma lógica. E ele se deu conta que, por causa disso, era que a gente conseguia representar as coisas, né? E ele viu que isso também podia ser generalizado para a linguagem, né? Então ele descobriu que, ele se deu conta que as palavras, assim, podiam ser dispostas, assim, como uma tinta numa tela para representar coisas, para dar rótulos para as coisas da realidade, né? E essa ideia foi bem influente na época, né? Ele participava do Círculo de Viena também, onde tinha vários filósofos influentes, e esse trabalho dele foi muito influente, e ele achou que ele tinha resolvido um monte de problemas de filosofia, e ele se absteve um pouco dessa vida de filosofia, e foi fazer outras coisas, e aquele trabalho dele fez bastante sucesso. Só que ele se deu conta, cada vez ele ficou com mais pulga na orelha, quanto mais fazia sucesso aquela obra dele, mais ele ficava com aquela pulga na orelha, porque ele se deu conta que ele começou a encontrar contra-exemplos. Por exemplo, ele começou a se dar conta que a linguagem tu podia utilizar ela para dar ordens, certo? E ele não podia dizer que uma ordem era uma pintura de nada, certo? Naquela teoria anterior dele, de que a linguagem era uma representação, né, de objetos da realidade, ele viu que aquilo era um contra-exemplo daquilo, né? Então ele voltou para a academia de novo, ele se naturalizou até inglês, e ele fez uma coisa que poucos filósofos fazem, que foi criticar a si mesmo, né? E ele veio então e descartou aquela teoria inicial dele, que foi muito influente, e criou uma outra teoria muito influente também. Então ele foi um dos poucos filósofos que teve duas teorias muito influentes e contraditórias. E ele então trocou a ideia dessa metáfora de que a nossa linguagem é uma maneira de representar a realidade para que a nossa linguagem é uma ferramenta. E ele se deu conta que, se você quiser entender o sentido de uma palavra, você tem que olhar qual é o uso daquela palavra e não o que ela está rotulando. E o que faz todo sentido, certo? E isso trouxe, e ele disse essa frase, tá, no, no, nesse trabalho posterior dele, né? Foi publicado pós-morte até esse trabalho dele. Ele disse que o significado de uma palavra é o uso na linguagem, certo? Então isso foi uma frase bem importante para essa época, porque ele acabou se dando conta que uma palavra pode ter vários sentidos, certo? Ela não tem só um sentido. A realidade é muito mais complexa do que só um rótulo para um objeto. Depende de cultura, depende de quem está falando aquilo, né? E ele disse que, se você quiser conhecer o sentido de uma palavra, você tem que olhar o uso dela. Ou seja, se você descobrir todos os usos que você faz de uma palavra na linguagem, você vai se dar conta que você exauriu tudo o que se pode saber daquela palavra e tu vai finalmente entender o significado daquilo, né? Um exemplo muito, muito clássico que vários linguistas falam também é que, por exemplo, a palavra prova, por exemplo, é muito diferente
por exemplo, para um advogado, para um historiador e para um físico, porque, por exemplo, o boato ele não pode ser admitido como prova num tribunal, mas ele pode ser admitido como uma prova histórica, porque às vezes um boato é tudo que um historiador tem, né, para provar alguma coisa que aconteceu no passado. E para um físico, o boato, por exemplo, ele nem chega a ser colocado, ele não existe como prova. Então, vocês estão vendo que para três professores, três pessoas em três contextos diferentes, uma palavra tem um significado totalmente diferente, né? Então, eu queria só que vocês lembrassem disso, né? Dessas colocações filosóficas e bem antigas, de que, na verdade, a palavra é o uso que você faz dela, certo? O significado é o uso que você faz dela, é o contexto onde ela está, né? E aí, para os nossos modelos de machine learning, né, certo? A gente não pode utilizar essas palavras, essas representações textuais para a gente trabalhar com todo o nosso framework matemático, certo? A gente tem que converter essas palavras para algum espaço vetorial ou para número, certo? Então, por isso que existe esse vector space model, tá? Vector space model nada mais é do que um, ele não é um modelo de machine learning, é um modelo de matemático, tá? Só para não confundir, porque tem duas palavras parecidas aqui. Ele é um modelo matemático onde a gente converte palavras ou sentenças para um espaço vetorial, certo? Por que isso, certo? Porque todo o nosso framework matemático desenvolvido, toda essa parte de álgebra linear, tudo de texto para números, a gente não consegue aplicar isso em cima de texto, certo? Não consegue aplicar isso em cima de vetores, de números. Então, por isso esse espaço vetorial, tá? Tem muitas abordagens, né, para se converter de texto para um espaço vetorial, tá? E a gente vai falar um pouco de algumas depois aqui. E, dependendo da técnica que você utiliza para ir de um texto, de uma palavra para um espaço vetorial, você vai ter algumas propriedades que são interessantes, nesse espaço vetorial, tá? Então, aqui tem um exemplo só do espaço vetorial, né? Digamos que a gente tenha três dimensões aqui, e a gente converteu três sentenças aqui, tem três vetores aqui, três sentenças para três vetores, certo? Então, no momento que você tem essa representação vetorial de palavras ou de vetores, você começa a ter, consegue aplicar todo esse framework matemático, né? Como, por exemplo, aqui entre dois vetores a gente tem ângulo, certo? Entre duas frases num texto, qual é o ângulo daquilo, certo? Tu não consegue calcular isso. Então, todo esse espaço vetorial ele vem para trazer vantagens em que a gente consegue aplicar todo esse framework matemático que a gente tem em cima disso, certo? Indo para agora pegando um gancho já desse espaço vetorial, certo? Eu queria só explicar o que são embeddings antes de explicar o que são word embeddings, né? Embeddings é um conceito matemático, né? Que significa converter um objeto matemático em outro objeto matemático, mas preservando a estrutura, tá? O que isso em machine learning? Isso em machine learning tem um sentido um pouco diferente. Geralmente, machine learning, esse conceito de embedding, ele significa converter uma instância, um dado, um vetor de um espaço altamente dimensional para um espaço com menor dimensionalidade, mas preservando a estrutura, tá? O fundamento por trás disso é que muitas vezes o nosso, as no, os nossos datasets, né, os nossos dados, eles são altamente dimensionais artificialmente. A gente que coloca aquilo, certo? Por exemplo, eu vou falar depois do one-hot encoding, certo? Em que a gente representa palavras, a gente cria uma representação extremamente de alta dimensionalidade, mas extremamente esparsa. Então, a gente sabe que aquela representação, ela é uma representação que tem uma alta dimensionalidade totalmente artificial, certo? Que isso foi criado por nós, né? Então, a ideia do embedding é conseguir capturar, conseguir reduzir essa dimensionalidade, né? E ir para um outro espaço, mas preservando a estrutura daqueles dados, né? Aqui tem um exemplo do scikit-learn, tá? Quem tiver interesse, scikit-learn é uma biblioteca de Python para machine learning. E aqui no site scikit-learn tem um exemplo deles, tá? Mostrando algumas técnicas para fazer embedding, tá? Em que aqui, por exemplo, tem um S, não sei se dá para ver direito, mas eu olhei um S em 3D, tá? É um dataset que tem um S em 3D. E ele utilizou várias técnicas aqui, tá? Para fazer um embedding de 3D para 2D, certo? Então vocês estão vendo que dependendo da técnica de embedding, ele captura algum tipo de estrutura, certo? Então vocês estão vendo aqui tem o MDS aqui embaixo, tem Spectral Embedding e tem umas técnicas mais recentes e também bem mais utilizadas para visualização, que é o TSNE, né? Quem tiver interesse pode entrar no site do scikit-learn lá e ler mais sobre essas técnicas, certo? Alguém tem uma pergunta? Qualquer coisa me interrompam aí, pessoal. Então, o que são word embeddings, né? Agora a gente sabe que existe um espaço vetorial, a gente sabe o que são embeddings, certo? É projetado de um espaço para outro para tentar reduzir essa dimensionalidade. O que são word embeddings nada mais são do que fazer embedding de palavras, certo? Muitas vezes também se faz sentenças, mas a gente vai. Embeddings é um conceito genérico, certo? Dá para utilizar para qualquer estrutura matemática.
mas aqui a gente vai focar mais em palavras, né? Então, geralmente como se faz embedding, sabe? Você tem uma estrutura esparsa de palavras, por exemplo, aqui, digamos que eu tenho um vocabulário, certo? Em que cada uma dessas posições desse vetor aqui é uma palavra nesse vocabulário. E você tem esse, por exemplo, eu quero representar uma palavra, eu seto como ligado, né? Apenas um índice desse vetor que vai representar a palavra gato, por exemplo, ou a palavra sentou, certo? Então, vocês podem ver que ela é uma representação bem esparsa. Se eu tiver um vocabulário de 50 mil palavras, que é muito comum hoje em Word Embeddings, vocês vão ter, por exemplo, um vetor de 50 mil posições com 50 mil inteiros, onde só um deles é o número 1, certo? Isso se chama one hot encoding, né? Porque só tem um valor que está quente ali, que é o que está ligado, certo? Então, o que acontece, né? No Word Embed você tem essa representação esparsa da palavra, certo? Ela entra num modelo, tá? Num modelo de machine learning. Esse modelo é treinado, tá? Para que ele produza, então, o quê? Um embedding que nada mais é do que uma representação densa, tá? Desse mesmo vetor esparso, tá? Isso aplicado numa task. Então, aquele modelo é treinado numa task que vai produzir essas características, tá? Qual é a diferença entre esse vetor e esse vetor? Esse vetor é um vetor denso, tá? Onde a gente não sabe o que cada uma dessas posições representa. Isso é descoberto pelo algoritmo, certo? Pelo método de treino e pela task que você utilizou e utilizando também num dataset específico, certo? A diferença aqui é que, como ele é um vetor denso, a dimensionalidade dele é muito menor do que o one hot encoding. Por exemplo, depois do Word2Vec, ele é treinado no dataset Wikipedia, geralmente com um vocabulário de 50 mil palavras. E os embeddings densos do Word2Vec geralmente tem no máximo 300 valores, 300 valores reais. Então vocês estão vendo aí já o tamanho da redução de dimensionalidade que acontece entre esse embedding de entrada e esse embedding de saída, certo? Não sei, muita gente não chama isso de embedding, tá? O que faz sentido, né? Mas do ponto de vista matemático, matemática é como se fosse um embedding, certo? Você está convertendo texto para uma estrutura com uma dimensionalidade específica, né? Então isso pode ser visto também como um embed. Existem duas maneiras, várias maneiras de criar embed, obviamente, mas tem duas categorias principais que são os embeds criados por modelos como um subproduto do treinamento de um modelo, ou seja, você treina um modelo numa task e como subproduto daquele treinamento você tem embedding do texto que você utilizou. E, às vezes, você tem também tem essa outra categoria de modelos explícitos, que é o caso do Word2Vec, que eu vou falar depois, que ele é um modelo que foi feito explicitamente para criar embeddings. Então, os modelos que utilizam, que são geralmente utilizados, que geram um subproduto de embedding, que geram um embedding como subproduto, esses modelos, geralmente, ele tem uma task diferente dos modelos que são explicitamente para criar embeddings, certo? Depois eu vou falar mais sobre isso para vocês. Alguma dúvida até ali? Essa aqui tem uma fórmula aqui em cima, prometo que acho que é uma ou duas só fórmula que tem, mas como se criam embeddings, tá? Aqui eu vou falar então sobre alguns modelos que surgiram, que se criavam embeddings como subproduto de uma task, tá? Qual é essa task? Essa task se chama language modeling, né? É uma modelagem da linguagem, tá? Como funcionam esses modelos? Tu quer construir uma função que vai te dar a probabilidade, tá? Tu quer construir uma distribuição em que ele vai te dar a probabilidade de uma sentença, certo? E essa probabilidade dessa sentença você quer aprender em cima de um dataset que você utilizou para treinar aquele modelo, certo? Então, por que isso é útil? Por que é útil ter a probabilidade de uma sentença? Porque, por exemplo, se você está fazendo reconhecimento de fala, ou reconhecimento de escrita, ou até a tradução de uma linguagem para outra, e você, digamos que você tenha lá um modelo acústico, né, que converteu uma fala de uma pessoa, por exemplo, digamos que a pessoa falou o gato sentou no tapete, certo? The cat sat on the mat. Mas, por exemplo, o modelo acústico, ele reconheceu, ele trocou a palavra, porque esses modelos acústicos, reconhecimento de fala, eles têm um erro inerente e às vezes é terrível esse erro, eles não têm uma boa precisão hoje em dia. E o que acontece é que se você tiver esse modelo de essa modelagem matemática, essa modelagem matemática da linguagem, que esse modelo estatístico, você consegue saber, por exemplo, que aqui a frase "o gato sentou no tapete" tem uma probabilidade muito mais alta do que o tapete ter sentado no gato, certo? Eu tenho um gato em casa que às vezes o tapete senta em cima dele, então
Dependendo da dataset que você vai usar, vai dar resultado diferente. A ideia aqui é o quê, então? Você tem essa distribuição probabilística em cima de palavras de uma sentença, certo? Que pode ser isso, esse mesmo modelo, através de uma regra chamada Chain Rule, certo? Você consegue aproximar ele, né? Aproximar não. Se você utilizar esse produto de. Você pega esse input de palavras, certo? Fazem parte da sentença. E você pega as probabilidades condicionais de cada palavra dado condicionado com todas as palavras anteriores e você multiplica esses produtos, você consegue chegar nesse resultado, tá? Uma maneira bem ingênua de fazer isso, certo? É utilizar contagem, certo? Você pode fazer uma contagem no teu dataset. Só que o problema é que não vai generalizar bem. Por quê? Digamos que você faça uma contagem numa sentença, certo? De um livro, uma sentença com 10 palavras. É muito raro que aquela mesma sentença seja vista em outros lugares, em outros datasets, sabe? Então, você não vai conseguir generalizar aquilo. Não vai funcionar. Você vai treinar num dataset que não vai. Você vai treinar e no momento de inferência, e que é o que o Benjo aqui falou em 2003, que é um dos principais autores e foi um dos pioneiros na criação de Word Embeddings, ele foi o cara que cunhou esse termo. Ele disse que uma sequência de palavras no qual o modelo vai ser testado é muito provável que aquelas palavras vão ser muito diferentes do que as sequências de palavras que a gente viu durante o treino, certo? Então, tem que se criar um modelo para que ele possa generalizar bem para outros textos, certo? Para outras sentenças, outras palavras, né? Como se faz isso, né? Por muito tempo se utilizou essa premissa de Markov, tá? Que é uma maneira de aproximar, né, esses modelos. E essa premissa de Markov, tá? Nada mais diz que ao invés de a gente aproximar, né, calcular todos esses produtos aqui, né, de cada palavra dado todas as palavras anteriores, ele diz que a gente pode condicionar em só algumas palavras anteriores, certo? Uma ou duas só palavras anteriores, tá? E essa premissa deu origem a todos esses outros modelos que são chamados de n-grams hoje, né, você tem unigram, bigram, trigram, etc. E você pode estendendo isso. E de acordo se ele é unigrama ou bigrama, etc., ele quer dizer que é o número de palavras no qual ele está condicionando palavras anteriores. Então, ele treina um modelo, tá, de machine learning em que, por exemplo, você tem duas palavras de entrada e você quer prever a palavra seguinte. Então, ele vai deslizando essa janela em cima do teu dataset e ele vai sempre tentando prever a próxima palavra dadas as palavras anteriores, certo? Então ele tem um número de palavras que ele utiliza como palavras anteriores para prever aquela palavra seguinte é chamado de contexto, certo? E isso remete também àquela discussão inicial que a gente teve sobre o que o Wittgenstein falou, certo? Que o significado da palavra é o uso. Então, se você consegue entender qual é o contexto dela que você está utilizando, você consegue capturar o significado dela, né? E a gente vai ver depois no Word2Vec que isso faz muito sentido e ele realmente consegue capturar algumas relações bem importantes que estão latentes nas palavras, né? Então agora começa nessa parte do Word Embeddings, tá? Que são esses modelos para modelagem de linguagem utilizando redes neurais, tá? O primeiro modelo aí clássico, né? Que é o modelo de linguagem, modelo neural de linguagem, modelagem de linguagem é do Benjo de 2003, tá? Tem alguns papers que citam 2006 aqui e alguns papers que citam 2003. Eu não sei por que criou essa bagunça de datas ou se é outro paper diferente, mas eu olhei vários papers e são sempre dois papers iguais, tá? Talvez sejam conferências diferentes. Como funciona esse modelo do Benjo, né? Ele já tem aqui todas as características que vai ter todos os modelos modernos depois, tá? Ele tem o quê aqui? Ele tem uma entrada, certo? Ele tem a entrada do contexto. Então, por exemplo, digamos aqui tem três palavras que são as palavras anteriores à palavra que eu estou querendo prever, que é a próxima. E aqui no so ele tem um latent softmax final que diz a probabilidade para cada palavra do vocabulário. Então, dado um contexto, por exemplo, o gato sentou, ele vai tentar prever o no, a palavra no. Então, ele vai tentar aumentar a probabilidade aqui de que a palavra no seja a palavra subsequente quando o contexto for o gato sentou, certo? Isso é deslizado em isso é, um, é uma janela que desliza em todo o teu dataset. Geralmente se utiliza corpos bem grandes, né? Esse modelo do Benjo ele treinou no Brown Corpus, tá? E o que aconteceu é que esse modelo, tá? Ele era muito pesado, tá? Por exemplo, o Softmax aqui parece um layer simples, mas os vocabulários que se usam são muito grandes. Por exemplo, se você tem 50 mil palavras,
Você tem que normalizar cada probabilidade daqui do softmax e tu tem que normalizar isso sobre um vocabulário de 50 mil, valores, certo? Então você tem muito peso para atualizar e muito dado para normalizar, certo? Então o que aconteceu é que isso ficou computacionalmente inviável para textos maiores, para datasets maiores, certo? Isso é uma. A gente pode pensar que isso é uma grande desvantagem, porque hoje a gente tem muitos datasets que a gente ganha de graça, certo? Por exemplo, o Wikipedia em inglês tem a quantidade de artigos e textos que tem lá para se criar um modelo de linguagem é gigante, certo? Então a gente tem que ser capaz de utilizar esses dados, certo? E a gente não estava nesse ponto ainda nessa época em 2003. Depois disso, teve outros trabalhos em 2008 pelo Colaubert e Weston, e depois teve em 2013 a criação do Word2Vec, né? Que eu vou falar um pouco depois agora. Só para ter uma ideia, quem conhece o Word2Vec? Beleza. Então, o Word2Vec foi um modelo criado em 2013, tá? Pelo Mikolov, né? Só tô na mão. Como que o Word2Vec funciona, tá? Aqueles modelos que eu citei antes do Benji, que é esse modelo aqui, ele tá criando um modelo de linguagem, tá? E um modelo de linguagem tu não pode olhar para o futuro. Por exemplo, tu não pode utilizar palavras depois da palavra que tu quer prever como contexto. Tem que olhar palavras anteriores, certo? Porque tu quer prever a próxima palavra. Mas o Mikolov se deu conta que se você quiser criar embeddings de palavras, certo? Quiser criar vetores dentro de palavras, se for para esse fim, você não precisa ficar se atendo só ao passado. Você pode utilizar o contexto futuro. Então, o que ele fez? Ele criou duas arquiteturas, tá? Para se treinar esse modelo. E a primeira arquitetura dele, vocês vão ver que ele tem aqui duas palavras anteriores à palavra que ele quer prever e duas palavras posteriores, certo? Então ele tem o contexto de duas palavras anteriores, duas posteriores e a palavra que ele quer prever, tá? Isso se chamou Continuous Bag of Words. Por que continuous? Porque você tem vetores, né? Você está querendo treinar um vetor contínuo daquilo, né? E Bag of Words porque a ordem dessas palavras aqui, desse contexto aqui, não tem mais sentido porque esses vetores feito uma média dele antes de entrar nesse layer intermediário aqui, tá? Outra coisa que o Mikolov também se deu conta é que aquele softmax, né, aquele layer final lá com 50 mil saídas, né, 50 mil probabilidades, era muito custoso computacionalmente. E o que ele fez, eu vou explicar depois, é uma técnica chamada negative sampling, né, que é uma técnica que ele utilizou para treinar esses modelos de forma eficiente, sem incorrer naquela penalidade de performance de treinar um softmax com aquele tamanho de vocabulário. E ele criou também um outro modelo que é basicamente o oposto do Cboe aqui, que é o Skipgram, né? Tu tem o quê, então? Tu seta uma palavra no meio da tua sentença e tu tenta prever o contexto. Então é o contrário do outro. Em vez de tentar prever a palavra que está no meio da sentença, através do contexto, ele tenta prever o contexto através da palavra. Cada uma dessas arquiteturas tem alguma vantagem, tá, em cima da outra, mas o consenso hoje é que tu tem que testar no teu dataset cada uma dessas duas para ver se vai ter resultado bom. Porque o próprio Mikolov disse que uma funciona melhor para datasets menores e outra para datasets maiores, e o pessoal do TensorFlow, que é um outro framework, falou o contrário. Então, o que se deu conta é que depende na real do dataset, né, e que não tem almoço gratuito, né? Então, como é que funciona essa técnica de negative sampling que eu comentei antes, né? Você tem aqui o layer de entrada, né? Então, o gato sentou no tapete, né? Então, digamos que esse aqui é o contexto que eu estou usando como entrada no meu modelo, e essa aqui é a palavra que eu estou querendo prever, que é a próxima palavra lá, certo? Isso aqui não necessariamente pode estar aqui, né? Ela pode ser no meio, como eu comentei antes, dependendo do modelo que eu estou utilizando. Então, ao invés de eu tentar aumentar a probabilidade daquela palavra que ele quer prever e zerar todas as outras 49.999 palavras do vocabulário, ele pega essa palavra que ele quer prever, que é a palavra que ele quer aumentar a probabilidade, porque ele quer acertar aquela palavra, certo? E ele faz uma amostragem de 20 ou 25 palavras, de todas aquelas 50 mil palavras que ele vai confrontar com essa. Então, essa amostragem é aleatória a cada instância que passa nisso, né? A cada batch, ele faz uma amostragem aleatória aqui. E ele confronta então esse output, né, esse label que ele quer aumentar a probabilidade, junto com esses outros que ele quer reduzir, tá? Isso é o quê? Isso pode ser visto como uma aproximação do softmax para que ele fique mais eficiente, né? E ele se deu conta que fazendo isso, utilizando ao invés de 50 mil palavras, utilizar só 25, 30 ou 40, dependendo do tamanho do teu dataset, isso se torna eficiente e dá bons resultados. Então essa foi uma das grandes sacadas, né? Hoje esse modelo também já é treinado com outras técnicas também,
pode ser utilizado também Softmax hierárquico, que também é uma outra técnica para tentar reduzir essa complexidade e resolver aquele problema que eu comentei antes, de ter que normalizar 50 mil probabilidades. Né? O que, que se descobriu depois, né, de treinar? Você pega esse modelo e treina ele num dataset como, por exemplo, o Wikipedia, porque agora você pode, certo? Ele é um modelo eficiente, você tem hardware para isso. De 2013 para 2013 melhorou horrores o hardware, melhorou horrores memória, certo? Não tem GPUs e tudo. E ele conseguiu treinar isso em corpos bem grandes, como, por exemplo, o Wikipedia, né? E o que se deram conta depois é que esses embeddings, né, cada feature, cada posição daquele vetor de embedding de cada palavra treinada carregava alguma relação semântica daquela palavra, alguma parte de significado daquela palavra que você conseguia fazer operações aritméticas em cima daquilo. Então, por exemplo, digamos que você tenha duas palavras aqui, né, rei e homem, certo? Eles descobriram que se você caminhasse, pegasse uma dimensão daquele vetor e caminhasse, uma ou mais dimensões daquele vetor, e caminhasse numa direção, ele mudava, por exemplo, o sentido de homem para mulher ou de rei para rainha, porque você caminhou numa dimensão em que aquela dimensão representava o quanto de masculino ou feminino tinha naquela palavra. Então, se você pega aquele vetor e soma um valor, né, mais feminino naquilo, você consegue encontrar a palavra relativa àquela, só que a versão feminina dela, né? Então, vocês podem ver que tu consegue descobrir várias coisas. Uma dimensão, por exemplo, aqui carrega o quão feminino ou masculino aquela palavra, e tem outros que consegue descobrir até o tempo verbal, por exemplo, caminhando para tendo caminhado ou nadando para tendo nadado, certo? Então, ele consegue descobrir até tempos verbais, dependendo da dimensão que você vai utilizar daquelas 300 dimensões que eu comentei antes. Eu digo 300 porque geralmente é o que é treinado, por exemplo, modelos treinados na Wikipedia, em corpos bem grandes, eles usam 300, tá? Se você tiver um dataset menor, obviamente você vai ter uma representação menor disso, né? Você não vai precisar um vetor denso tão grande, até porque você também não quer fazer overfitting, né? E outros problemas que a gente conhece no machine learning. Então, suponha que a gente tenha aí um vetor, né? Que é o vetor que tem esses embeddings densos da palavra rei, certo? A gente pode fazer coisas como, por exemplo, rei, eu tiro o homem do rei, eu pego o vetor homem, tiro, subtrai isso do rei e somo com o vetor mulher e o vetor mais próximo dele, resultado é rainha. Então, vocês vejam que esse modelo ele foi treinado de forma não supervisionada, simplesmente foi dado a Wikipedia para ele, ele treinou em cima daquilo, certo? Não foi dado um rótulo dizendo o que é aquela palavra, etc. Mas ele capturou essas relações impressionantes da palavra, que você pode, por exemplo, dizer que um rei, menos o homem, mais mulher, ele é uma rainha, certo? Faz sentido, você está tirando o sentido masculino da palavra rei, adicionando o sentido feminino e você encontra o que aquilo significa, né? Como eu comentei, isso é uma propriedade bem interessante, principalmente, por exemplo, quem está fazendo análise de sentimento, né? Ele faz os embeddings do Word2Vec, da palavra horrível e da palavra terrível, vão estar próximos um do outro naquele espaço vetorial que eu comentei antes. Então ele vai saber resolver essa similaridade, certo? Coisa que no one-hot encoding não vai acontecer, porque quase todos os vetores do one-hot encoding são ortogonais, eles não são próximos, todos eles têm a mesma distância. Cada palavra nessa representação de one-hot encoding esparsa, cada palavra tem a mesma distância uma da outra, mas aqui no Word2Vec, palavras similares são também similares nesse espaço, né? Elas se agrupam nesse mesmo espaço. Tá? Outra propriedade também muito interessante que foi descoberta depois é que o pessoal se deu conta que o Word2Vec também pode ser utilizado para fazer tradução, né, de textos de uma linguagem para outra, é que se você treinar, por exemplo, o Word2Vec num corpus inglês, na Wikipedia em inglês, e treinar depois o Word2Vec na Wikipedia em espanhol, a estrutura das palavras nesse espaço vetorial vai ser parecida. Então, vocês veem que, por exemplo, aqui a palavra call em inglês, ele está numa configuração muito próxima da palavra vaca em espanhol. Então, é como se você desse para um algoritmo duas Wikipedias, uma Wikipedia em espanhol para ti e tua Wikipedia em inglês, e ele acaba se dando conta de que acaba carregando as propriedades, né? Ele acaba descobrindo essas relações que são estruturas inerentes à nossa própria linguagem, certo? Então, isso, mais uma vez, eu acho que corrobora muito aquela ideia do Wittgenstein, né, certo? De contexto, porque esse modelo é treinado com contexto, né? Então, eu acho que esse modelo de machine learning, ele consegue memorizar muito mais que qualquer humano, certo? O uso daquela palavra, porque o uso de uma palavra é o contexto onde ela está inserida. E esse modelo consegue capturar isso e consegue capturar, inclusive, essas estruturas que são inerentes de cada linguagem, né? E o que é impressionante é que linguagens completamente diferentes
tem uma estrutura parecida, né? Deep Learning, né? Muita gente diz, ah, WorldVec é muito legal, né? Deep Learning é muito legal, mas WorldVec não é Deep Learning, né? Só para deixar claro, teve essa confusão, porque o WorldVec surgiu na mesma época dentro do contexto de Deep Learning. Mas, na verdade, um dos benefícios do WorldVec é que ele não é deep, certo? Ele não tem vários layers, ele não tem nem não linearidade no meio, não tem um ReLU, não tem um sigmoide, nem nada, ele é só uma combinação linear. Ele é muito simples, e essa é a vantagem dele, é pelo fato de ele ser simples, é que você consegue treinar ele num corpus tão grande como a Wikipedia, né? Entretanto, também tem uma relação bem forte com Deep Learning, né? Porque os embeddings do WorldVec são geralmente utilizados para inicializar os layers de embedding de LSTMs, que são redes recorrentes muito utilizadas hoje para linguagem. Então, por exemplo, se você vai criar um modelo de análise de sentimento usando LSTM, onde você vai conseguir capturar dependências bem mais distantes no tempo do que um modelo de bigrama ou trigrama, certo? Você pode inicializar aqueles layers iniciais deles com os embeds do WorldVec. Então, esse modelo de machine learning vai incorporar, né, esses dados já treinados na Wikipedia e vai incorporar aquelas palavras. Então, ele vai conseguir utilizar, vai conseguir tirar benefício daqueles embeds que foram criados no WorldVec num dataset gigantesco, né? E, obviamente, carregando todas aquelas propriedades que eu comentei anteriormente, né? E claro, né, o WorldVec tem uma outra relação com Deep Learning, que muito Deep Learning não é só um modelo deep, certo? O contexto do Deep Learning foram criadas técnicas de treinamento e até ativações diferentes, certo? Foi criado num contexto de Deep Learning, certo? E obviamente você pode utilizar cada uma dessas técnicas também para tentar melhorar o treino desses modelos de WorldVec, né? Então agora tem um demo bem rápido, não sei como é que eu estou de tempo. Já passei? Não? Agora são 8h15. Dá tempo? Tá, vou fazer bem rapidinho então. Esse modelo aqui é bem chato, por incrível que pareça, é bem chato achar modelo WorldVec em português, e o modelo que eu achei um WorldVec em português não foi feito por um brasileiro. E por nenhum português de Portugal, foi feito por esse cara, que eu acho que ele é coreano até. Ele disponibilizou no GitHub dele. Ele é um modelo para o Gensim, que é um pacote em Python, né? Eu tentei utilizar a primeira vez e ele estava com problema. Daí eu entrei em contato com ele, ele tinha esquecido de botar um arquivo lá dentro do Gensim que representava uns metadados do modelo. E agora esse modelo está funcionando. Então, quem tiver interesse em baixar esse modelo pode pegar desse site deles aqui, desse site do cara aqui, e baixar lá, tá? Esse modelo acho que dá uns 170 megas zipado, tá? E ele foi treinado em toda a Wikipedia portuguesa, né? Então, a Wikipedia portuguesa tem 1,3 GB de texto, né? De imagens, claro, que vai ser muito mais gigante que isso, mas só de texto ela é 1,3 GB. E o tamanho do vocabulário aqui é 50 mil palavras, aproximadamente 50 mil palavras. E os vetores têm esse tamanho de 300 também, que é bem padrão no WorldVec. Vocês vão ver que os vetores, os embeds das palavras, são sempre mais ou menos 300 nesses corpos grandes, né? Só para ter uma comparação, tá, da Wikipedia em português com a Wikipedia em inglês, a Wikipedia em inglês tem 13 GB, enquanto que a Wikipedia em português tem 1,3 GB. Então, para vocês terem ideia da diferença, né, de magnitude, né, desse dataset em português comparado à Wikipedia. O vocabulário treinado na Wikipedia em inglês tem geralmente o mesmo tamanho também. É que esse vocabulário é controlado, né? Ele não é um vocabulário de qualquer palavra. Eles geralmente fazem um pré-processamento antes para extrair entidade. Então, por exemplo, Donald Trump, né? Donald Trump não vai ser duas palavras. Ele vai extrair aquela entidade e vai virar uma palavra só. Então, para reduzir o vocabulário. Palavras que são muito raras também, eles matam fora do vocabulário, entendeu? Senão explode o negócio e acaba tendo palavra que não te interessa, né, para tua tese em questão, né? Deixa só eu abrir aqui agora, eu não sei onde é que tá o browser. Então aqui, tá, deixa eu pegar a cadeira aqui. Tá, já tô. Então aqui eu peguei um notebook chamado desse software, desse framework em Python chamado Jupyter, tá? O Jupyter nada mais é do que um lugar onde você pode codificar, né, iterativamente, né? Acho que a maioria do pessoal deve conhecer já. Quem não conhece, recomendo aí atrás para ver sobre essa ferramenta, porque ela é bem útil, principalmente para trabalhar com dados, né? Porque você pode ter essa interação entre mexer teu modelo, treinar e visualizar, etc., tudo iterativamente, né? Então, aqui a primeira coisa que eu estou fazendo, eu vou passar bem rápido, eu só estou carregando o Gensim, o modelo do WorldVec do Gensim, né, que é a classe do Gensim que vai carregar esse modelo. E depois disso, eu estou fazendo o quê? Eu estou importando também algumas coisas de template, só para mim conseguir renderizar depois de uma forma bonitinha na tela, para vocês verem o resultado desses vetores, né? E aqui o que que eu estou fazendo? Eu estou abrindo
esse modelo, tá? De cento, acho quase 200 mega descompactado, né? Então, ele demorou um pouquinho aqui para carregar, vocês viram, mas ele carregou. Então, esse modelo, na verdade, agora tem todas as informações do modelo do Word2Vec. Então, se eu chamar esse modelo com uma palavra, tá? Eu vou conseguir saber, para a gente mostrar para vocês aqui. É, eu não abri uma nova célula aqui. Depois eu mostro. O que eu quis dizer é que esse modelo, você consegue passar uma palavra para ele e tu pega... Ah, abriu lá em cima. Por exemplo, se eu pegar aqui model e botar uma palavra aqui... Ele vai me dar o embedding daquela palavra, ou seja, é um vetor de 300 dimensões, certo? Onde cada index dessa cada posição nesse vetor é uma feature, é uma parte do embedding daquela palavra. Então isso é um vetor, nada mais é um ponto, nada mais do que um ponto no espaço para cada palavra, certo? Deixa eu apagar isso, agora fica um negócio gigante aqui. É. Tá, isso, essa função eu vou passar rápido, porque o que ela vai fazer aqui só é chamar uma função do Gen5 que eu vou mostrar depois ali, tá? Então, por exemplo aqui, esse primeiro exemplo é um exemplo que eu achei bem interessante, tá? Que ele, o que ele vai fazer esse exemplo, tá? Ele vai procurar qual é o vetor mais similar, tá? Depois que eu utilizar essa palavra presidente como positivo e a palavra poder como negativo. O que ele vai fazer? Ele vai pegar todas aquelas palavras que estão como positivo, tá? E vai subtrair delas aquelas palavras que estão ali do lado como negativo. Então, eu estou fazendo o quê? Eu estou pegando a palavra presidente e estou tirando o poder dele, certo? Tirando a palavra poder dele, né? Então, vocês podem ver que o resultado é bem engraçado. O ex-presidente faz bastante sentido, né? Mas o vice-presidente pro Brasil não faz muito, porque agora o ex-presidente é o que mais tem poder, né? O vice-presidente é o que mais tem poder agora. Então vocês podem ver que tem algumas palavras bem interessantes, tá? Aqui são as palavras, aqui tem a similaridade, né? O quão similar é essa palavra aqui, o vetor dessa palavra, do vetor resultante daquela operação aritmética que eu fiz anteriormente, né? Deixa eu ir para a próxima aqui. Então essa também eu achei bem engraçada, que é Brasil, mais estudo e menos carnaval. Vocês vão ver que a primeira palavra... Eu prometo que eu não fiz isso de propósito, foi uma coisa que eu testei. Testei brincando e deu esse resultado. E vi algumas coisas estranhas também. Mas vocês estão vendo que basta colocar um pouco de estudo no Brasil que as coisas melhoram. Tem essa aqui também que é bem interessante, eu não estou subtraindo nada, né? Estou só somando o Brasil com universidades, né? E ele está me mostrando aqui nome de universidades no Brasil, né? Bem interessante. Então vocês estão vendo que tu pode fazer vários tipos de tarefas com ele, né? Você pode pesquisar palavras similares, você pode fazer essa aritmética de vetores, pode encontrar outros tempos verbais, fazer um monte de tasks diferentes com esses vetores, tá? Aqui também tem Brasil, mais criminalidade, primeira palavra desemprego, analfabetismo e tentativa de problema. E eu não sei porque ele botou Ceará e Paraná no final, não tenho a mínima ideia. E aqui também essa é legal, apesar da primeira palavra ser estranha, tá? Tô somando aqui homem com máquina, né? A primeira palavra deu criatura, mas a gente pode ver que tem outras palavras também muito similares que fazem bastante sentido, que é android e robô, certo? Então... isso é coisa do Python, é por causa do Unicode, tem acento nas palavras, né? Então se você não botar esse Unicode, as palavras estão dentro do Word2Vec no vocabulário com Unicode. Então se tu não usar a palavra Unicode para comparar, ele não encontra a palavra no vocabulário. Para essas palavras não tem problema, né? Mas para máquina, por exemplo, tem acento e ia ter problema. Aqui também, essa é muito engraçada, porque essa... acho que todo mundo aqui vai saber a resposta antes de eu rodar isso aqui. Por exemplo, se pegar Dilma, adicionar homem e tirar mulher, olha a primeira palavra, faz bastante sentido. Então é bem interessante vocês... Tem que imaginar que esse modelo, ele aprendeu esse tipo de relação semântica sozinho, certo? Não foi dado o dataset rotulado nem nada. Foi só dado um texto para ele ler, certo? Ele consegue extrair informações que a gente fica abismado, às vezes. Por exemplo, esse também é bem legal. Aqui, esse tipo de analogia que se faz, que chama analogia de palavras, né? Pode ser visto como, por exemplo, o Palio está para Fiat, assim como o resultado disso vai estar para Volkswagen. Então, por exemplo...
Se eu pegar o Palio, tirar a Fiat e botar a Volkswagen, a primeira palavra é Passat. Faz todo sentido, certo? Pelo menos para mim faz sentido. Esse é aquele mesmo exemplo, né, que eu comentei antes de rei, de pegar rei, tirar o homem do rei e adicionar a mulher, né, para tentar encontrar a palavra rainha, né? Então vocês estão vendo aqui que a primeira, nesse dataset, veio esposa e não rainha. A rainha ficou em segundo lugar. Eu acredito que isso é por causa do tamanho do dataset, tá? No dataset da Wikipedia em inglês, ela é quase mais de 10 vezes maiores do que esse dataset, então acredito que seja por isso que ele não encontrou rainha como primeiro. Mas vocês estão vendo, a similaridade é bem próxima realmente, tá vendo? A diferença vem lá no terceiro, na terceira casa decimal, né? Então. Sim, com certeza, com certeza, com certeza. Pode ter um bias no texto, né? Tá relacionado com a proximidade das palavras no texto, né? Como aquilo que o Wittgenstein falou, o significado é o uso, então isso também tá relacionado muito com o uso daquela palavra, né? No contexto do dataset, obviamente. Obviamente, se você treinar o WorldVec num dataset racista, ele vai fazer analogias racistas, certo? Vai criar problemas, certo? Assim como os bots estão fazendo hoje normalmente. Tem uma outra aqui também que é bem interessante, então você vê a gama de coisas que você consegue fazer com esses pontos no espaço, certo? Que representam palavras, né? Então, por exemplo, digamos que eu pego Roma mais Alemanha e menos Itália, certo? Ele vem com Berlim. Tem um outro também aqui que é a questão dos tempos verbais, né? Por exemplo, eu pego o vetor lendo, somo com jogado e tiro lido. Ou seja, eu quero saber o que é o equivalente em jogado, né? Assim como lido é para lendo, certo? Eu quero encontrar o que é para jogado, assim como lido é para lendo, né? E ele vai dar jogando, né? Primeiro. Tem coisas interessantes também aqui. Plural, por exemplo, eu quero saber o que está, assim como nuvens está para nuvem, certo? Eu quero saber o que é o correlato para estrela, né? Então ele vai descobrir que é estrelas, né? Tem outro exemplo também bem interessante. Eu quero saber o que é para futebol, assim como um tenista é para tênis, né? Então ele é um futebolista, obviamente. E também tem futebol para futebolista é uma coisa que a gente pensa assim, ah, isso é óbvio, beleza? Mas por exemplo, o que xadrez não é xadrezista, certo? Então, se a gente quer saber o que está para tenista, para tênis, ele encontra em xadrista, né? E era isso a demo, tá? Era essa demo. Eu acho que não vai dar tempo para continuar o resto, porque eu já estourei, não quero pegar o tempo. Oi, pode perguntar. Não escutei. Para marketing. Tá, em que aplicação mais ou menos assim tu diz? É, tu pode, por exemplo, sei lá, treinar. Se você tem um monte de conversa e treina um modelo do WorldVec em cima daquelas conversas, né? Você pode conseguir extrair alguns insights importantes, né? Utilizando essas relações de um modelo treinado nesse dataset, né? Ou tu pode utilizar esses embeds, como eu comentei antes. Digamos que tu queira fazer a avaliação se o review de um filme é positivo ou negativo, certo? Se o cara tá falando bem ou mal do filme. Tu pode treinar, pegar esse modelo do WorldVec treinado e utilizar para inicializar o modelo que vai descobrir isso, certo, pra ti. Alguém tem mais alguma pergunta? Tem muitas maneiras de fazer isso, né? Uma maneira, por exemplo, é pegar de todo esse seu vocabulário, né? E encontrar quais são as palavras que estão com aquela feature, né? Digamos, tu quer saber o que significa o índice 3, certo? Então tu pega todas as palavras que estão com o índice 3 no máximo, que tem o maior número de índice 3, certo? Então tu acaba descobrindo mais ou menos, olhando as palavras, o que aquilo significa, né? Mas é importante lembrar que essas features são como se fossem dados latentes, certo? Não significa que um deles significa exatamente uma característica, eles podem estar combinados, certo? Por exemplo, para te descobrir a masculinidade ou feminidade, digamos que tu tem uma palavra no espaço e tu quer saber qual é o correlato feminino daquilo, talvez mudando só uma feature tu não consiga encontrar isso, talvez tu tenha que mudar mais uma feature, né?
Justamente porque essa representação, esse embed, é uma representação densa e também distribuída, eles chamam, certo? Então, nem sempre uma mesma feature vai representar uma característica que a gente entende como uma característica, certo? O 300, ele foi... eles escolhem isso com cross-validation, né? Eles fazem otimização de hiperparâmetro para tentar escolher isso. Um dos grandes motivos do Word2Vec ter funcionado tão bem foi essa questão de escolha de hiperparâmetro, né? Eles tentaram com vários parâmetros, vários tamanhos de contextos, pulando palavra, não pulando palavra, sabe? Eles fizeram uma gama gigante de combinação e descobriram quais são os valores daqueles parâmetros que funcionam melhor para tais datasets, né? Porque parâmetros dependem do dataset também, né? Alguém tem mais uma pergunta? Feito. Desculpa ter comentado. Não, capaz. Era só isso, pessoal. Depois tinha alguma coisa só sobre Word Mover Distance, tá? Eu vou deixar os slides lá disponível para quem tiver interesse depois mais também. Podem mandar e-mail, coisa. Não tem problema algum. Eu não vou comer tempo da palestra do Roberto, que ela é muito legal também. Valeu, pessoal. Vai precisar, tu vai fazer demo? Não. Não? Tá.